Ah, chamada Rock, Bianca linda. Gabriela! É aí! Daniel! Aí, Renan! Essa é a nova galera da galera do balão. 220 volts, Claudete. Eu imagino, é uma, né? Galera. E olha, eu queria agradecer que eles chegaram muito cedo aqui. Que hora você acordou? Eu não acordei, eu fui dormindo. Eu não acordei, ótimo. Você acordou? Não faço nem ideia aqui. E você, já acordou ou não? Eu acordei 7 horas da manhã. 7 horas, tadinha. E você, Renan? 6 horas da manhã. Vai estar inteiro, né? Bom acordar cedo, não é verdade? É. Não é verdade? Eu gosto. Eu gosto da escola. Renan. Você gosta? Ele disse que foi bom porque não foi pra escola. Renan, isso ainda vai te levar ao prejuízo. E aqui o nosso querido Ivan Santos. Ivan, foi você quem fez a coreografia da galera do balão? É isso aí. É, a Sônia Talentos Brilhantes me contratou depois de fazer um trabalho bacana com as popstars brasileiras Rouge. E aí eu tô cuidando dessa criançada que pra mim tá sendo um grande prazer, tá sendo emocionante. Pô, elas têm uma energia, uma vitalidade que é impressionante. Eu tô muito feliz. E agora, quem estiver em casa pode gravar e vai aprender a coreografia da música Amigos do Peito? Isso. Amigos do Peito, isso, que nós vamos fazer? Coreógrafo mais pop do Brasil, agora no Norte a Norte. Ivan Santos, e a galera do balão. Vamos e lá. É o seguinte, galera. Vamos convidar então uma turminha toda especial pra passar pra essa galera de casa, né? Aê! É isso aí. E aí? E vocês? Vamos chegar um pouquinho pra trás aqui. Isso. Aí vocês vão chegar só até aqui, hein? Tá bem? Firme e forte? Uhum. Vamos lá, então? Vamos começar? 5, 6. Vamos passar pra galerinha de casa alguns pedacinhos da coreografia do balão e depois vou passar o refrãozinho, tá bom? 5, 6, 7, 8 e 1... 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então são duas vezes, né? É. Tô certo ou não tô? Tá. Tô certo, Renanzinho? Tá. Tô certo, Gabi? Tá. E aí, Bianquinha? Tamo e aí, Daninho? Beleza? Aí vamos de novo. 5, 6, 7, 8. E 1, 2, 3, 4. E 5, 6, 7, 8. E 1, 2, 3, 4. E 5, 6, 7, 8. E o bracinho faz agora aí. 1, 2, 3, 4. E vira. 5, 6, 7, 8. Fechou. De novo. E 1, 2, 3, 4. E 5, 6, 7, 8. Certo? Beleza? Vamos juntar tudo? 5, 6, 7, 8 e 1, 2, 3, 4 e 5, 6, 7, 8 e 1, 2, 3, 4 e 5, 6, 7, 8 e 1, 2, 3, 4 e 5, 6, 7, fechou. E 1, 2, 3, 4 e 5, 6, 7, fechou. Beleza? Vamos ensinar um refrãozinho pra galera de casa? Aí vocês podem cantar? Vamos lá? 5, 6, fica aqui pra vocês ficarem bem bonitinhos, o tio vai ficar aqui atrás, tá bom? 5, 6, 7 e 8. Somos amigos, amigos do peito, amigos de uma vez. Isso, beleza, beleza. Calma, a gente tá ensinando pra galerinha de casa. Vamos fazer mais uma vez pro nosso amiguinho que tá lá em casa aprender? Vamos lá? 5, 6, 7, canta alto e... De novo, espera. É isso aí, galerinha de casa. A gente faz esse refrãozinho, aí depois, quando falar pela segunda vez, aí você vai fazer isso. Ó, vou mostrar com a Bianquinha aqui, ó. 7, 8, a segunda parte. Somos amigos, amigos. Cumprimentou do peito, armou um bom abraço e marcou, certo? Tudo bem aí? Vamos fazer todo mundo, então? 5, 6. Do início, hein? Só o refrão. E vocês cantam pra valer. Vamos mostrar pra esse Brasil inteiro que vocês cantam muito. São crianças super inteligentes. Vamos lá? 5, 6, 7 e 8. Somos amigos, amigos do peito, amigos de uma vez. Avança. De uma vez. Somos amigos. Cumprimenta. Amigos do peito, e? Amigos de você. Beleza. Aê, deu? Deu? Deu. Vamos mais uma vez o refrãozinho? 5, 6, 7, 8. E 1, 2, 3, 4, 5. Avançou, avança e volta. Aí. E deu a mãozinha, cumprimentou e abraçou. É isso aí. Beleza. Tudo bem aí com a turminha do balão?
certo. E essa galera toda aqui, Claudete, eles estão acompanhando as crianças nos shows pela Talentos Brilhantes, que tá sendo um show maravilhoso, super colorido. Então, vamos mais uma vez? Vamos. Cinco, seis. Cinco, seis, sete e oito. Somos amigos, amigos do pé, amigos de uma vez. E avança. Somos amigos, amigos do peito, amigos de vocês, de vocês. Somos amigos, amigos do peito, amigos de uma vez. Somos amigos, amigos do peito, amigos de vocês. Aí, aí, é isso aí. Então é o seguinte, agora a gente vai mostrar para o Brasil inteiro esse trabalho que a gente está fazendo. Assim, com tanto carinho para esse público, para essa criançada, para todo mundo, com muito carinho. Vamos lá, então? Vamos arrebentar a boca do balão? Então, com vocês, galera do balão! Chega um pouquinho para frente. É isso aí. Atitude, hein, Renanzinho? Aê! Uhul! Novo lançamento da Sony Music. Galera, bacana. Lindo. Ivan, eu preciso mandar um beijo aqui pra Bianca, né, Bianca, linda? Que hoje é aniversário. Mil beijos. Olha! Viu? Nós vamos fazer o seguinte, olha, eu vou dar um recadinho aqui, a gente volta, que hoje, Ivan, tem a coreografia do Eu Te Amo Demais, do Leonardo, Leonardo, né? Leonardo. Você vai ensinar outra, já. Legal. Já, em dois minutinhos. Obrigada, galera! Aê! Beijo! Parabéns, Bianca. E, ó...